ao redor da Praça Sultan Hamet é possível vocês visitarem muitas ruazinhas como essa, com bares e restaurantes. Os gatinhos sempre por aqui. Gente, olha esse gatinho. Bom, hoje nós vamos caminhar um pouquinho pelas ruas de Istambul, aqui no centro histórico, bem próximo à Mesquita Azul e Hagia Sofia. Mostrar um pouquinho para vocês do que tem por essas ruazinhas cheias de charme. Para quem não sabe, Istambul é a antiga Constantinopla, então há muita história, além de muita arquitetura bonita por aqui. É possível ouvir pelas ruas muitos idiomas diferentes. Uma das coisas que eu quero compartilhar com vocês hoje fica a cerca de 5 minutos da Hagia Sofia. E nós vamos até lá andando, para que vocês possam, junto comigo, ver a beleza dessas ruas enfeitadas com flores, luzes, mesinhas na calçada, todas para atrair os turistas. Então é algo que nos chama a atenção e que nos faz sentir vontade de sentar, tomar um café, comer alguma coisa. Istambul é realmente charmosa. Ela fica fazendo o Gözlemeyi, né? Ela faz gözlemeyi, que é uma comida também bem tradicional turca. Por isso que elas ficam sentadas nessa vitrine preparando o prato para as pessoas. Peixe kurler. Máquina. E ali na próxima esquina chegaremos ao nosso destino, um lugar inusitado, pelo menos para mim, e que muitas vezes passa desapercebido pelas pessoas. Quem já passou por aqui ou quem vier visitar Istambul, com certeza passará em frente. É logo aqui. Um café dentro de um cemitério. Sim, atrás desse muro fica um cemitério. Nós vamos entrar agora e vamos conhecer esse lugar. Existem lugares que eu vou entrar pela primeira vez, como esse daqui. Embora fique bem perto da Mesquita Azul, da Hagia Sofia, ó, a gente passou por aqui hoje, ali vem um grupo grande de pessoas, eu nunca entrei nesse lugar, eu passo por aqui diariamente. E sempre estou indo em direção à Hagia Sofia, Mesquita Azul, às cisternas que ficam ali à frente, e nunca parei para entrar aqui. Gente, olha que interessante isso. Ali é uma cafeteria, tá? Para você sentar, tomar um café, fazer um lanche, tomar um chá turco. E aqui é o cemitério. Não é interessante isso? Você entra no cemitério, senta numa cafeteria para tomar um cafezinho, admirando as tumbas. Eu nunca tinha entrado aqui. É a primeira vez. Vou caminhar até o final. Olha.
para ver o que que tem lá do outro lado. Isso aqui é pé de nozes. Olha que grande essa árvore. Deixa eu mostrar uma nozes pra vocês. Deixa eu ver se tem uma no baixo aqui. Essa é uma nozes verde. É, gente, ali na entrada fala que tem artesanato turco, essas coisas, coisas feitas à mão, mas realmente são só as tumbas. Pachá. São só as tumbas e o café. Então, se você quiser tomar um café apreciando as tumbas dentro de um cemitério, é só vir aqui. É bem pertinho da Hagia Sophia, Mesquita Azul. Eu espero que vocês tenham gostado de conhecer este lugar e, se vier a Istambul, não deixe de passar por aqui. É um lugar inusitado. Agora vamos seguir caminhando pelas ruas porque ainda temos muitas coisas para mostrar para vocês. E nos vemos então no próximo vídeo. Até lá!